Fala galera, beleza? Estamos aqui trazendo pra vocês mais um vídeo. E bom galera, eu estou trazendo pro canal um vídeo de sobrevivência. Galera, eu tô aqui com o Everson. Fala galera, beleza? Galera, eu tô aqui com o Diogo. Fala galera, beleza? Já segui aqui trazendo pra vocês mais um vídeo. Galera, eu vou acender o fogo, a gente vai tentar acender o fogo. A gente vai fazer aquele negócio aqui. Só que galera, vocês sabem que é bem demorado esse negócio, então a gente vai dar um cortezinho bem rápido pra acender essa fogueira. E a gente já volta. Galera, a gente conseguiu aqui. Essa minha mato também já partiu umas 15 vezes. Sim, foi uma faísca ali e começar assim. Vamos esperar um pouco. Tomara que dê certo. É, fogueira, tal da fogueira invertida. Tanto tempo, Nossa. Mostra aí, jogou água, que faz um tempo. Galera, eu vou tentando dar um jeito pra fazer. Olha só, galera. Esse aqui já dá pra um sobrevivente já matar cedo. Pé. Deixa eu vir aqui do lado. Não, agora deixa que tava pegando um pouco forte. Nossa, pô, pode me seguir. O cara tá um pouco... Maria Fumaça e vai embora. Vamos deixar pra ver se soprar muito ele queima muito rápido. Nós tínhamos que ter colocado a brasa desse lado, porque o vento tá indo pra lá. Vamos deixar então. Agora galera, vamos lá tentar achar. Vai, não vai... Lixinho, se for pra pescar, né? Nem precisa travar o vídeo, vamos juntar. Eu vou ficar aqui, tá? Vai cuidando. Só não sopre muito, senão eu vou apagar. Ai, meus olhos. Não tá no cara, viu? Achar alguma larva, um inseto. Pra nós pescar, né? Pra nós não passar fome. Olha galera, aqui já encontrei troco. Comecei a bater pra ver se achar alguma coisa. Vamos tentar por agora. Aqui. Repartir assim pra achar larva. Olha lá, mais baratinho. Onde? Deixa, acho que foi pra baixo, deixa abrir, mano. Ganha um pouco mais longe. Vamos ver. Vou levar daqui porque ele tem sol. Olha só. Ó, achei uma. Uma das grandes aqui. Será que esse bicho dá? Dá. Cuidado, vai que morsa. É da hora, galera. Achei bonito. Segura. Não vai me morder, bicho. Coloca no bolso aqui. Vamos procurar mais. Vamos procurar mais. Já dá pra um peixe, né? peixão, Ó, né? mais um aqui, ó. Aqui, ó. Olha só, galera. Ele foi pro meio. Tô esperando pra ver se ele sai algum lugar. Ali, Aqui, ó. Tem um rabo, tipo que morre, sei lá. Temos que cuidar, né? Não conhecemos o bicho. É. Pode ser perigoso. É. Vamos ver bastante, bem assim, senão ainda perdemos algum. Cuidar meio de longe. Os dois estão aqui. Tá. Vamos continuar. Se quiser passar o vídeo, vamos ficar catando aqui. A gente vai ficando catar bastante e a gente volta. Pessoal, Olha só, galera. Quanto bicho que a gente achou aqui. Vamos guardar aqui no bolso. Aqui, ó. Pai do outro pesca. Esse é dos grandão. Esse aqui serve pra comer, galera. Quando precisar, assim. Esse aqui pode. É comestível esse bicho que eu já vi. branquinho, ó. Mostra pra ele no Esse pamadão. esmagou, acho que sei lá. Vamos ver se esse aqui tem alguma coisa, né? Olha como tá furado a madeira. Então sim, galera, tem um monte. Vamos lá no volta pro acampamento. Vamos? Pode dar uma pausa. Quando voltar, quando nós chegar, nós voltamos. Cortei. Ó, galera. Esse bicho aí vamos cortar, sabe? Porque não sabemos o que pode ser. Se tem veneno ou não. Vamos esmagar aqui. Corta com a faca. Já era, já caiu. Será bem perigoso. Tá aí o bicho agora, tá sem proteção. Vamos tentar tirar o outro também.
Ó, chamou outro. Quantos vocês pegaram? 2 desse. 2? Cuidado. Esconda. Que nojo! Eu tô triplo. Solta. Aí, Pegou ó. o foguinho ali, Diogo. Mostra o fogo pra eles. Ó. Vamos pegar Vai indo. e arrancar a cabeça deles também. Senão não vão parar. Só que Agora eles sim. são animais de sangue frio, né? Então eles vão continuar se mexendo, né? Acho que um pouco. É. Fica assim. Esse não quebrou a cabeça toda. Esmagou. Vamos tirar os outros agora, galera. Esse deu um monte aqui. Começa a gravar aí. 3. Esse tinha umas larvas. Esse aqui daí é comestível. Esse aqui dá pra comer. Pega o tirar o fio dela que tá pequenininho aqui no bolso. Os naniquinhos. Mostra o fogo lá. É, o fogo tá quente aqui. Que o fogo tá quente. Claro, é fogo. Tá esquentando. Eu tava colocando... Ó, mais um aqui. Deu uma pausa quando eu colocar tudo na minha mão que tá difícil tirar. Então, galera. A gente vai deixar o fogo aí. Vamos ver. Olha, ó. Vai ficar aí, vamos ver se fica. Vai durar bastante tempo. O Diogo tá arrumando os litros já pra nós ir armar lá. Levar isso aqui. Ah, galera, a gente pegou. Que era, a gente não mostrou no primeiro vídeo. É, É, a gente trouxe, mas trouxe um pouco criar, porque Porque daí, se a gente não achasse bicho nenhum, a gente ia morrer de fome. é apelão, porque é mais. Não ia ter como fazer, né? A gente vai dar um pulo lá pra baixo agora. A gente volta o vídeo quando estiver já no rio, ó. Então, galera, chegamos aí no rio. Aí tá o Diogo, Samuel também. Que tem uma valetona, né? Funda pra caramba. O rio já tá vaziozão, né? Tá bem seco o rio aqui, ó. Os piratas vão arrumar as coisas aqui. E eu vou começar a pescar, galera. Não vou filmar porque demora, né? E daí a gente volta quando der. Estiver voltando, né? Então beleza, vamos dar um corte.